Bem-vindo a mais um vídeo SOS na Construção. Quero mostrar para vocês aqui uma coisa muito importante na hora de você colocar o seu telhado. É saber qual é o telhado primeiro que você vai colocar. Nós vamos colocar um telhado aqui pequeno, né, de 50 por 2,44, e é um telhado de 4 milímetros. Se você for colocar aquele outro telhado, né, maior, de 1,10 por 2,44, de 5 ou 6 milímetros, eu vou deixar um vídeo na descrição como que faz, né, a colocação das madeiras dele. Aqui nós vamos colocar um caibro mesmo, a gente pode estar observando aí, colocamos aqui e já colocamos aqui também, pessoal, tá vendo? E é um caibro que vai ajudar muito aí na hora de colocar a nossa essa telha. Aqui, pessoal, aqui eu quero mostrar para vocês que nós colocamos o arame aqui, tá? Aqui, ó, podemos aqui. Fizemos vários arames aqui, colocamos vários arames em todas elas para poder dar um sustento melhor. Então, procure estar fazendo isso aí para você poder ter uma melhor resistência aí para não soltar, né, o seu carro. Tá? No próximo vídeo eu vou estar falando sobre as madeiras aqui no meio aqui, falando sobre nossos pontos aqui, ó, tá vendo? Aí vamos estar colocando as madeiras, esse mesmo cabo que está aqui. Vamos estar esticando ele aqui no meio também. É uma coisa importante também. É colocar ele em pé, pessoal. Nunca colocar ele deitado, não. Porque senão você pode ter complicações aí na hora de colocar os do meio, né? Que ele pode empenar e ficar errado. Por mais que a telha seja leve, ele pode empenar pelo calor, né, devido. Então é bom você colocar ele. Se você tiver condições de colocar aquela outra, que é 10 por 10, né? Isso aqui já é o suficiente já. E no próximo vídeo eu vou estar explicando aqui uma dica que é muito interessante na hora de colocar as do meio. Valeu? Forte abraço aí, Deus abençoe.